Baal na porta do templo. Baal também era considerado, chamado, conhecido como Deus da fertilidade. Fertilidade. Fertilidade nos campos, na agricultura, Deus das chuvas. Fertilidade faz as lavouras aumentarem. Há muita abundância, muita produção de alimento. Muita produção que vem da fertilidade compreende lucro. Lucro na porta do templo. Jesus expulsando os cambistas da porta do templo. Uma das coisas que Deus abomina é a teologia da prosperidade. Uma das coisas que está sendo feito é o comércio à porta do templo. Vê, Ezequiel, isso é abominável para mim. Eu abomino o comércio envolvendo o meu santo evangelho. O comércio das almas, o comércio da fé, são grandes, relevantes, sérias abominações. Se tem uma peste que tem assolado a cristandade, é a teologia da prosperidade. É o enriquecimento cristão mediante a fé. Eu não vou entrar de forma doutrinária e bíblica e teológica. Como eu poderia refutar a pobre, miserável, antibíblica teologia da prosperidade? Porque não há referência neotestamentária para ela. Todos os textos para fundamentar essa teologia são do Antigo Testamento, do Antigo Concerto, e em promessas que especificavam-se somente a Israel. No Novo Concerto, na doutrina da igreja primitiva, nas cartas de Paulo, você não encontra isso. Mas é uma coisa que infelizmente foi disseminada algumas décadas atrás. E o mundo inteiro é escravo, está seduzido pela teologia da prosperidade. Ela tem regido o movimento neopentecostal, até pentecostal, em muitos ramos tradicionais atuais. A teologia da prosperidade tem sido o carro-chefe das igrejas. Tem sido o alvo de campanhas, tem sido a coluna, a espinha dorsal da igreja. É óbvio que eu não estou generalizando, é óbvio que não são todas as igrejas, é óbvio que não são todos os cristãos. Eu sei que tem gente honesta, fiel, idônea, eu sei que tem joelhos que não se dobram a Baal, eu sei que tem igrejas sãs, mas não é a maioria. Dentre tantas coisas que eu poderia falar da teologia da prosperidade, da distorção bíblica e teológica que ela proporciona para ser fundada, eu posso dizer que a teologia da prosperidade, ela é um veneno, porque ela destrói a fé, ela esfria o cristão, ela tira a glória de Deus e tantas outras coisas. Mas a teologia da prosperidade, ela não é um acaso. A teologia da prosperidade não veio sem querer. Ela é um plano muito bem elaborado há anos, para cumprir exatamente o tempo do fim. O que a teologia da prosperidade propõe? Paz, felicidade, igualdade social e econômica, unidade, são todas as características do governo mundial. Estabilidade econômica, financeira, felicidade, igualdade social. A teologia da prosperidade é uma ferramenta usada por Satanás para promover o governo do anticristo, porque quando toda essa geração que busca sucesso profissional, felicidade, completude, satisfação financeira, virá o Deus deles, o rei deles, e lhes dará o que exatamente o que eles querem, a marca da besta. Ele vai dar o que o povo quer. Romanos 1 diz que a depravação do homem chega a tamanho grau, que Deus os entrega as paixões, para fazer como querem. Vocês querem? Então se explodam, vocês querem? Se esbaldem no pecado,
Tomem o que vocês querem, até se saturarem, até terem overdose. A palavra diz em 2 Timóteo 4:1, que nos últimos dias, muitos apostatarão da fé, dando ouvido a espíritos enganadores e a doutrinas de demônios. 2 Timóteo 4:1 diz, que tendo comichão no ouvido, está falando da cristandade, não é para líder agora não, é para cristã, é para o povo. Tendo comichão no ouvido, não aceitarão as sãs doutrinas de Cristo, e amontoarão para si doutores segundo as suas concupiscências. Eu quero o líder que me dê o que eu quero o estilo de evangelho, eu quero a pregação do evangelho, o modelo eclesiástico, o modelo pastoral, que dê o que a minha carne deseja. Então esses homens só estão de pé, esses adventos neopentecostais, essa teologia de libertação, de autoajuda, satisfação pessoal e prosperidade, só está no ápice, porque há campo para ela, há milhões que amontoam esses doutores, porque querem ouvir exatamente o que eles pregam, e querem receber exatamente o que eles oferecem. Então isso vai culminar no ápice, quando o anticristo entrar no poder, dando a todos o que eles querem, satisfazendo a concupiscência da carne, o desejo da carne. Esse é o maior perigo da teologia da prosperidade.